tá uma foto, meu. Você é louco. Eu tenho os carros todos, deixa eu fazer manobra um de cada vez. Melhor que ir pra estar aí, Terra. Obrigado por conseguir pegar a dívida aqui. Com calma e tranquilidade, e com muito estilo, que tudo se resolve. Espetacular. Deixa eu ir ali ao peixe. Está com o peixe. O Marco, no meio da areia, quase que está desviado, quase que enterrava a fronteira. Tem que ter